pá, entrei naquela porcaria de máquina. Au! Está toda. Olha, já sou o Luís. Já sou, eu sou o Luís, como todas. Hello, I'm Luís, nice to meet you. Anders, nice to meet you too. What? What's your name? Anders. It's kind of difficult now. Yes, it is. Anders? Yeah. Okay. That's good. So you came from beautiful Norway to suffer? Yeah, I did. That sounds like a good plan. Yeah. It's, yeah, and I suffered now. So we're in the mythical Monte dos Bois. Let's try it out. Essa velocidade, se confiarmos que tem, agora está bem em cima. Está a lisa ali, mete-se traseira, toma. Está bem? Para o outro lado. Necessariamente, caralho. Ai, puta de sítio, pá. Nem sei. Está no rio. Sei que tu tens de experimentar, tipo, o melhor é estar sentado e empurrar ao mesmo tempo. Esta técnica é melhor. Tipo, faz o arranque e depois empurra.
rapaz. Ah, já percebi que ficas todo sujo. Se calças de tipo gordura, parece logo que estás a meio de uma prova. Todo fodido já. O que vais fazer? Vais te desgraçar outra vez? Ou só se conseguires mesmo tipo aquela tração máxima, aí devagarinho, tipo a passar, depois partes as pedras e estás lá em cima. Ai! Permitem-me só ver um bocadinho de água. Só um bocadinho. Era nestas horas. É assim que matam logo. É. 150 calorias por não ter feito isto a primeira.